Que bom que você está aqui! Eu me chamo Marina Benatti, sou jornalista, especialista em gestão de negócios e nesse canal nós vamos falar sobre negócios, empreendedorismo, comportamento, dicas e muito mais. Então não se esquece de se inscrever, ativar o sininho para não perder as recomendações, curtir os vídeos e, claro, compartilhar com seus amigos. Seja sempre muito bem-vindo!